Olá, boa noite. Sejam todas, todos e todos muito bem-vindos. Esse é o evento de lançamento do novo livro do Silviano Santiago, que está aqui com a gente. Agradeço dar uma boa noite para você, Silviano. Boa noite, muito obrigado pelo convite. O Schneider Carpegiani também, boa noite, seja bem-vindo. Obrigado, Marcos, obrigado pelo convite. O lançamento vai ser do livro Menino Sem Passado. O Schneider vai conversar com o Silviano mais ou menos por 40, 50 minutos. Vocês podem fazer perguntas através do chat aí do YouTube. Também aqui no descritivo do site do YouTube, logo aqui abaixo, nas informações, tem um promo code exclusivo para vocês adquirirem o um livro com um desconto de 20%. Então, aproveite, que é um pouco tempo, durante até as 9 horas da noite de hoje. Então aproveita, escuta a conversa, com bate-papo, participa e faz a compra do livro também com esse desconto, aproveitando isso. Vou apresentar rapidamente o Silviano. Silviano Santiago tem na sua vasta obra, que inclui romances, contos, ensaios literários e culturais, e ele publica aqui pela editora os livros que estamos lançando agora, O Menino Sem Passado, 35 Ensaios de Silviano Santiago, Stella Manhattan, Romance, Machado e o Mil Rosas Roubadas. O Schneider, que vai comandar essa conversa, ele é editor do Suplemento Pernambuco, um suplemento literário, cultural, interessantíssimo, editado pela CEP, a editora lá de Recife. É isso. Muito obrigado por vocês estarem presentes. Muito obrigado, Silviano. Schneider, é contigo. Até Boa mais. noite, Max. Obrigado, Max. Vamos lá agora começar. Oi, Schneider. Tudo bem, Silviana? A gente está de Tudo volta bem? hoje. Ontem a gente Estivemos ontem, estamos de volta hoje. estamos de volta hoje, como prometido. E, em primeiro lugar, eu estava até antes de começar a gente estava aqui no backstage conversando. Eu estava mostrando como é que está meu exemplar do Menino Sem Passado já. Ele está todo marcado, todo aberto, todo revirado. Livro, e em geral é o tipo de relação que eu tenho quando eu fico vidrado no livro, que foi o que aconteceu. É um Ah, livro que obrigado. eu acho curioso, porque, assim, em primeiro lugar, eu acho que há duas possibilidades de leitura para esse livro. A primeira é a coisa óbvia, que é só um livro de memórias de um escritor. E a segunda coisa é um romanção. É um romanção cheio de sombra, assombrado, como Minas Gerais é. Estado assombrado, como Pernambuco também é bem assombrado, então é interessante essa conversa, porque a gente vem de estados brasileiros cheios de fantasmas e cheios de silêncio. Eu queria começar, durante o processo de Silviano escrever esse livro, a gente conversou algumas vezes, ele me mostrou alguns trechos dos livros e eu meio que acompanhei um pouco do processo de feitura do livro. Mas uma coisa que me chama atenção e que Silviano mata a gente por conta disso, de inveja, é a capacidade dele e a beleza dos textos que ele faz, tanto isso, tanto em ensaio como em ficção. Se tem uma coisa que eu gosto muito de um autor é ter uma relação de fidelidade com esse autor, com a voz dele. Com Silviano, eu tenho isso. Eu sei, eu escuto a voz dele. São poucos autores que eu tenho essa relação. E esse livro em especial, ele começa, O Menino Sem Passado, ele começa de uma forma que eu acho sensacional. Eu vou ler o comecinho para vocês para explicar isso. Vejam só. Nos anos em que as tropas aliadas combatem as forças nazifascistas no mundo e os indignados cidadãos e cidadãs brasileiros sabotam a ditadura Vargas, moro na casa mandada, construída por meu pai ou pelo vovô Amarante, do número 31 da rua Barão de Piuí, em Formiga, na região oeste do estado de Minas Gerais. Devido a perturbações hipertensivas na gravidez, mamãe morre de parto no dia 6 de abril de 1938. O que é que você tem de cara aí? Você tem uma grande angular, a gente percebe o que está acontecendo no mundo, a gente é levado para dentro de uma casa no interior de Minas Gerais, e mais, a gente tem de cara uma sombra que perpassa o livro inteiro, que é uma presença fenomenal, que é justamente essa mãe que morre de parto
desde Silviano com um ano e pouco. É, e essa ausência da mãe, que na verdade é uma grande presença, porque a mãe está o tempo todo, e aí a gente lembra Drummond, não há falta na ausência. Eu acho lindo esse verso. É, ela perpassa o livro inteiro. E é curioso, né? É como se a gente estivesse vendo sombras o tempo inteiro dessa mãe. Essa mãe, ela aparece numa babá que cuida dos filhos mais novos de uma família do viúvo, que já tem 7 filhos dos mais novos. Ela reaparece na mulher, depois com que o viúvo se casa. Ela reaparece na irmã mais velha. E tem uma série de personagens, mas eu queria que a gente começasse falando de dois personagens, de duas sombras que se lançam nesse livro tão matriarcal, que é essa Sofia, da Alessandro, que é uma babá que cuida desses dois mais jovens e fica nessa casa, e de Etelvina, que foi um personagem que me deixou muito fascinado, que é uma cozinheira da casa, que tem uma hora que ela convive com a família, mas a família não sabe nada dela. Tem uma hora linda que Silviano fala, Etelvina, fale. Então, Silviano, eu queria que você falasse por Sofia D'Alessandro, pela falta da sua mãe, e por Etelvina agora. Boa noite. Boa noite, ok. É, obrigado pelas palavras aí suas, sempre muito gentis e muito carinhosas. É, o que você levanta, não é, é o que domina, por assim dizer, a primeira parte do livro. A primeira parte do livro é a presença, a ausência, não é, da figura da mãe. Quer dizer, e das figuras que a vão substituindo dentro da família, não é, e dentro de casa. A primeira delas vai ser essa guardadora, porque o meu padrinho, ou os meus padrinhos, né, queriam me levar de casa, né, que cuidar de mim e cuidar de meu irmão mais novo. Mas meu pai decidiu, né, contratar essa senhora, uma senhora de origem italiana, Sofia D'Alessandro, uma senhora, uma jovem senhora, né, muito bonita, de cabelos ruivos, e cuja presença foi muito marcante, não é? Porque foi com ela, e é por isso que o romance começa com ela também, ela é a primeira figura que aparece forte do romance, a presença de minha mãe só surge no segundo capítulo, não é? A presença que eu digo, ela e eu no mesmo quarto, né? O romance começa comigo no quarto de Sofia, porque havia um quarto na casa, né, que era destinado aos dois filhos mais novos e à guardadora, né? E então ela aparece assim em situações, não é, que situações extremamente delicadas, não é, de quem dá o banho na criança, de quem toca a criança, de quem vela o sono da criança, e na medida em que o primeiro capítulo, inclusive, se chama Menino Sonâmbulo, né? Na medida em que eu tinha um tipo de vida noturna extremamente conturbado, né? Ela foi de um carinho atroz, né? Assim, de um carinho total, de uma dedicação absoluta, e obviamente nada podia ser feito, porque esse sonambulismo, né, no fundo, é um tipo de vida que eu ia vivendo distante, cada vez mais distante do real, e cada vez mais ligado, né, a coisas que me agradavam e que davam prazer e que, obviamente, substituíam uma minha atenção, né, e substituíam na minha atenção, né, o afeto que eu não estava recebendo da mãe. E embora o afeto de Sofia tenha sido extraordinário. Então, a Sofia vive, quer dizer, conosco, né, por algum tempo, até o momento em que meu pai se casa. No momento em que meu pai se casa, não é, surge a madrasta, que vai ser outra figura materna muito forte da minha vida e que ocupará toda a segunda parte do livro.
Então, o que você disse, que o livro é um romanção até meio sentimental. Quer dizer, a primeira parte é dominada, não é? Pela morte da mãe, não é? Eu ainda menino, né, um ano e meio, e a segunda parte pela figura da mãe, não é, da madrasta, perdão, que não é de Formiga, não é, ela vem do sul de Minas, ela vem de Santa Rita, do Sapucaí, de Itajubá, de uma família tradicional nessa região, a família Cabral, né, e ela vem a Formiga para, porque era professora e ela não queria mais morar naquela... Nas cidades onde ela tinha nascido e tinha filha, e ela vem dar aula na escola normal de Formiga, e meu pai a conhece. Mas isso nós falamos posteriormente, porque é toda a segunda parte, que é bastante, eu acho que pode ser também motivo de uma conversa nossa. Mas a outra figura que você levantou, é a figura tradicional da empregada mineira, não é? Que era a Etelvina. E a Etelvina era... Eu me lembro muito bem dela, quer dizer, e era uma figura, né? Eu estou falando dos anos 30 ainda, ela tinha aqueles cabelos, né, espetados, por assim dizer, e eu lembro que ela cortava com faca o cabelo e não com tesoura, mas que ela trazia sempre a cabeleira, né, em volta, em pano branco, né, extremamente cuidadoso, extremamente limpa, que ela lavava todos os dias, etc. E era uma figura, não é, que ainda tinha hábitos que, para mim, não é, eram bastante estranhos, porque ela não usava, quando almoçava, isso eu descrevo com um certo conhecimento, porque eu via aquilo todos os dias, né? Ela almoçava e jantava, obviamente, depois da família, e ela, então, ela não usava nem garfo, nem faca. Era uma coisa muito bonita para mim, porque ela fazia uns bolinhos, ela misturava o arroz, o feijão, a farinha de milho, e fazia uns bolinhos, sempre sem carne, era curioso, ela não gostava de carne, e ela comia esses bolinhos, assim, né? E eu ficava fascinado por aquilo. Agora, o curioso é que, para todos os efeitos, ela morria de ciúmes da Sofia. Ela acreditava que eu era o menino da Sofia, que não, eu não era o menino dela. Então, muitas vezes que eu me aproximava dela, ela dizia, você não é o menino meu, você é da Sofia. Então, havia, nesse sentido que você tem toda a razão, né, em dizer que é uma espécie de romanção, porque tem uma trama sentimental assim, muito forte, entende? Que eu procuro recapturar, e, sobretudo, porque eu não lembro de palavras dela, porque exatamente como eu não era dela, né, eu calculo que esteja implícito aí que eu não era filho dela, eu era filho da Sofia, não é? Como eu não era filho dela, não havia uma conversa, havia muito mais uma admiração minha por ela, uma admiração tão grande que, no final do capítulo de um dos meus romances, Uma História de Família, eu quis terminar com uma espécie de poética. Qual é a minha poética? E aí, é apenas uma página. Eu faço uma descrição muito cuidadosa da maneira como ela catava feijão e como ela fazia fubá. Entende? Que essa é um pouco a minha retórica. É uma retórica de catar feijão no dicionário, né? E com a ajuda da gramática, fazer o fubá que ela fazia, né? Então, são essas duas figuras que você levanta que são muito importantes e que são também, a ela se deve acrescentar a minha irmã mais velha, né, que queria se fazer também de mãe, né? Então, e o que acontece é que a perda da mãe não é apenas uma vez. Eu fui perdendo por mais três vezes a mãe, porque a Sofia um dia desaparece de casa, a minha irmã mais velha, obviamente, nunca poderia ser minha mãe, e a madrasta, quando chega, não é? Ela é de um grande carinho e de uma grande dedicação aos filhos mais novos,
mas no momento em que ela tem o primeiro filho, de novo, há essa perda, né? Então, é um livro muito sobre perdas, então, mais do que sobre ausências. E quando você fala sobre perda, até você cita no livro, né, o grande poema de Elizabeth Bishop, né, A Arte Isso. de Perder, Não Tarda Não é nenhum mistério. E exatamente, e uma coisa... Para nós, né, para ela e para a Aroni, pelo menos, né, e possivelmente para muita gente. Silvio, uma outra coisa que eu fiquei pensando também o que faz, na verdade... O que faz esse livro, a gente poder ler ele como romanção, é justamente a liberdade com que você se coloca a criar. Porque, assim, quem está falando aqui não é um menino de 6, 10 anos. Não é. É um homem. Uhum. É um homem que... Um adulto. Um homem não, um velho de 84 anos. Isso fica muito claro. Sim. Mas, ao mesmo tempo, é alguém que sabe que a gente não é... A gente tem... A passagem do tempo, ela é completamente constante. Você pode ter 84, você pode ter 12, você pode ter 30, e isso no espaço de uma página. Né? Na cabeça da gente, a gente pode... A gente, às vezes, tem 12, às vezes, tem 50, às vezes, tem 80, às vezes, tem 30... E no livro, e essa eu acho que é isso que dá essa liberdade de criação do livro. Que é, por exemplo, quando você fica observando as fotos de infância. Por exemplo, essa foto aqui, que está você e seu irmão Haroldo, que está aqui no livro. Isso. Aí, deixa eu mostrar aqui direito. E que você pergunta, onde estão os outros 5 irmãos? Por que só tem esses 2? Por que a Sofia não nos faz companhia? E o quanto isso vai abrindo uma série de janelas, né, para a gente. Ou quando você imagina, todo mundo tem essa foto. Todo mundo tem uma foto criança dessa. Mas você tem a liberdade, aos 84 anos, de olhar para essa foto e de investigar essa foto, como Roland Barthes faz, que é uma referência clara do livro. E essas passagens de olhar essas fotos... Para mim, foi uma das passagens mais bonitas recentes que eu li. Essa pessoa olhando essa foto e tentando entender o que é que tem aqui. Eu queria que tu comentasse um pouco essa voz narrativa que a gente está falando já, que tem tantas idades ao mesmo tempo, e o quanto isso te deu a liberdade de criar. Então, vamos por ordem, porque você fez 10 perguntas, hein? Vamos por ordem aí, vamos ver se eu consigo colocar um pouco de ordem na minha cabeça. O primeiro problema que é importante é que eu quis escrever memórias que fossem diferentes das memórias escritas pelos nossos modernistas, pelos grandes escritores modernistas, né? Estamos falando sempre de memórias de escritor, como você lembrou muito bem, né? Então, por exemplo, essa experiência de Menino Sem Passado é totalmente diferente da experiência de Drummond na série Boitempo, onde ele se faz de criança, né, para narrar. E é completamente diferente do Caderno de Poesia de Oswald de Andrade, por exemplo, onde também há uma... onde o poeta, o adulto, né, no caso, né, o adulto, ele retoma, por assim dizer, um discurso infantil, ou ainda no livro de José Lins do Rego, né, por exemplo, O Menino de Engenho, né, quer dizer, isso eu evitei, eu chamo isso de falso natural, quer dizer, você quer ser natural, mas é uma coisa meio falsa, né, porque tentar reproduzir, eu acho que não é interessante tentar reproduzir a infância como se ela fosse autônoma da vida vivida. O que eu quis foi representar a infância como parte de uma vida vivida. E, nesse sentido, não há nenhum interesse meu em dar à infância uma espécie de presente redentor, entende? De uma espécie de momento assim, extraordinário da vida que nunca mais será recuperado. Quer dizer, não há nenhum desejo da minha parte de presentificar o presente da infância, se me faço entender. Pelo contrário, quer dizer, o que eu tenho uma concepção, eu busco, né, ter uma concepção de tempo em que o presente ele se subdivide constantemente
em passado e em futuro. Entende? Constantemente ele vai se subdividindo infinitamente em passado e futuro, de tal maneira, então, que há uma certa elasticidade na narrativa que abole constantemente a possibilidade de presentificar alguma coisa. E eu digo isso, explico isso, que é uma coisa um pouco técnica, mas para se entender por que, que é que te passou essa ideia de assombração. Entende? Porque as figuras não estão no seu próprio presente, entende? As figuras são sempre produto de um sonambulismo, de uma visão sonâmbula, ou, para falar em termos de psicanálise, né, de uma visão um tanto delirante, entende? Esse menino não enxerga a realidade da mesma maneira como os outros meninos enxergam, entende? Então, tem... E isso vai ser uma constante que vai aparecer na juventude, na idade madura e na velhice, etc. Quer dizer, então, o interessante é ver, não é? Como o trabalho da memória, no meu caso, é o trabalho da memória, é um trabalho extremamente complexo, entende? Ele não visa ter tão pouco uma certa cronologia, que depois da infância vem a juventude, etc., a idade madura, e depois a velhice, etc. Não há uma certa cronologia e nem tão pouco uma presentificação do presente. Isso por um lado. Agora, por outro lado também, né, eu tenho que te dizer que você lembrou a questão das fotografias, né? A questão da fotografia, ela é importante porque é uma coisa difícil de explicar de maneira simples. É que o parentesco nessa minha família, ele é pouco biológico. Por exemplo, eu digo vovô Amarante porque o meu avô não é o avô biológico. Entende? Eu nunca conheci o meu avô paterno biológico. Mas eu tive esse senhor, né, que por casualidade foi prefeito da cidade de Formiga, né, o vovô Amarante, não é, que se casou com uma senhora, ou que teve como companheiro uma senhora casada. Então, meu pai é filho dessa senhora casada, entende? Então, nesse sentido, então, essa ausência de parentesco biológico faz também com que a minha narrativa não seja uma narrativa como a narrativa de Drummond, por exemplo, onde há a possibilidade de você estabelecer uma espécie de árvore genealógica, entende? Uma árvore genealógica patriarcal que pode ser organizada em termos de um grande tronco, e esse tronco se desdobra em galhos, que se desdobram em outros galhos, etc., todos pertencentes a uma mesma família, a uma mesma terra. Pelo contrário, quer dizer, os desarranjos na organização da família, que eu acho que são extremamente modernos, a maioria das famílias hoje não tem mais aquele arranjo clássico, né, em virtude das mudanças, né, que aconteceram na sociedade, da pílula, o divórcio, a relacionamentos, né, não convencionais e assim por diante, entende? Essa seria outra coisa. Então, a fotografia é um momento em que eu percebo que constantemente é um álbum de fotos, não é um álbum da família. É um álbum de fotos porque a família, as figuras femininas estão sempre excluídas. Entende? Seja a própria mãe na primeira foto, ela está excluída, e assim sucessivamente. E essa foto que você mostrou, a da criança eu né, com 4 meses de idade, ela foi tirada 29 de setembro de 37, eu nasci em 29 de setembro de 36, eu de certa maneira dou uma chupada em Roland Barthes, porque é ali, nos olhos daquela criança, que está minha mãe viva. Entende? É ali que ela está viva. Então, aquela foto é tão importante para mim por causa disso. E as outras, depois, a gente pode ir comentando também, entende? Mas é por aí. O livro se organiza dessa forma, né? Sem um falso natural, né, fazendo de conta que é uma criança que está sendo responsável. Aliás,
que é importante chamar a atenção é que o livro, às vezes, me parecia muito adulto. E, como menino, né, para compensar, de certa maneira, a falta da mãe, etc., ele começa a ler gibi muito cedo e a ver filmes também muito cedo. E os gibis e os filmes que ele lê o levam exatamente a ter uma visão de mundo extremamente ampla e extremamente não organizada, não é intuitivo, de mundo. Daí aquela primeira frase que você levantou do livro. Quer dizer, o livro, por incrível que pareça, ele se passa numa cidade do oeste de Minas, do interior. Uma cidade de 30 mil habitantes, mais ou menos. Mas, no entanto, a cabeça do menino sonâmbulo é totalmente tomada pela Segunda Grande Guerra Mundial. Isso por quê? Porque eu já vivia numa caverna de signos, entende? Eu já era, por assim dizer, a minha origem pós-moderna. Eu já vivia numa caverna de signos. Eu tinha grande prazer em ir querendo compreender aqueles signos, que tanto podia ser uma imagem, como podia ser uma imagem de gibi, como podia ser uma imagem de filme, etc. E em determinado momento, não é, você vai ver, talvez você possa mostrar para que a pessoa que estiver presente, né, possa ver, né, há umas páginas de gibi, né, em que eu próprio sou personagem dessas páginas. E foi um excelente quadrinista, não é, que fez esse trabalho admirável. Ele se chama Sam Hart, e ele fez esse trabalho admirável. E o que eu achei fundamental do trabalho é que a leitura do gibi é uma compensação do luto, não é? E ele foi muito feliz, porque nos quadrinhos ele não fez aquela linha negra fininha, né? Pelo contrário, ele deu umas pinceladas grossas, como se fosse a pintura do Amilcar de Castro, né? Aquelas gravuras do Amilcar de Castro, né? Então, esses quadrinhos, para mim, são muito importantes, porque é um sopro de infância que entra no livro, entende? E um sopro de alegria também que entra no livro, e, ao mesmo tempo, né, essa expansão da cidade, né, por um mundo desconhecido, completamente desconhecido, mas que tinha uma realidade, a palavra é essa, que tinha uma realidade tão grande, mas tão grande, que era superior à realidade que eu estava vivendo e que todos estavam vivendo ao meu redor. Quer dizer, então eu tive o sentido também da diferença muito cedo, né? Eu me senti diferente muito cedo. Silviano, e eu fiquei pensando agora, enquanto você estava falando agora, eu me lembrei de uma coisa. Essa fala sua de ser um grande livro sobre perda, né? Eu fiquei lembrando agora de, por exemplo, quando a gente... É curioso isso, porque quando a gente pega aquele livro, o livro dos diários, o primeiro volume dos diários de Ricardo Pilha, que tem a cena que ele está sentado, ele está lendo, 3 anos de idade, está lendo um livro de cabeça para baixo, aí supostamente apareceu um homem que virou o livro, aí ele acha que é Borges. Ou seja, é essa sombra, você tem a sombra de Borges logo de cara no começo do livro, e é uma coisa que percorre ele. E você, no seu caso, é um romance de perda, porque assim, você tem de cara a morte da mãe. Uhum. Você tem a morte da mãe, que é essa sombra que acompanha o livro inteiro, que acompanha, que leva a diferença, que leva a leitura dos gibis também. E eu queria também agora passar um pouco, fazendo, você falou um pouco dessa diferença, voltando a essa palavra que percorre várias coisas do teu trabalho, que é em relação a um outro menino mineiro, que é o Drummond. Isso. E é de Itabira, que também foi para, depois de uma certa idade, foi para Belo Horizonte, também, como você também foi, vocês são de gerações diferentes, mas vocês têm em comum essa infância no interior de Minas, essa palavra menino e essa relação de leitura. E depois Drummond
virou uma das obsessões do teu trabalho, né? É claro. Nos anos 70, quando você pega Drummond, eu queria que tu comentasse um pouco dessa relação entre o menino de Formiga e o menino de Tabira. Então, através, né, de um poema de Drummond, né, um poema que está em alguma poesia de 1930, né, e que, se não me engano, é o segundo poema. O primeiro poema é Poema das Sete Faces, e o segundo se chama Infância. E dedicado, obviamente, não é, porque ele vai falar de um autor inglês, ao grande amigo dele, que era Abigail Renault, que na geração dele foi a pessoa que melhor conheceu a literatura inglesa. Quer dizer, então, a infância é exatamente o tipo de experiência que eu vou ter muitos anos depois, só que ele vai ter a experiência do gibi lendo a história de Robinson Crusoe em quadrinhos. Ele diz, não é, e é exatamente, é bastante semelhante, não é à toa que eu tenho um livro sobre Drummond que começa pela leitura da infância, desse poema Infância, né, que o pai sai a cavalo, né, a mãe fica costurando, etc., e eu, menino, sozinho, entre mangueiras, li a comprida história de Robinson Crusoe, história que não acaba mais. Quer dizer, então, é difícil de simplificar isso, não é? Quer dizer, a figura de Robinson Crusoe, não é, que é uma espécie de visão, não é, de você poder construir o mundo a partir de zero, eu acho que é importantíssimo na poesia de Carlos Drummond de Andrade, até Clara Enigma, né? Até o momento em que ele abandona o Partido Comunista. Quer dizer, essa ideia de que você pode refazer o mundo a partir de zero, que é exatamente a história de Robinson Crusoe, ou, em termos políticos, né, o liberalismo possessivo. Quer dizer, isso é muito marcante em Drummond, entende? Ao passo que, no meu caso, vai ser muito mais a experiência da alteridade, mas pelos conflitos mundiais. Quer dizer, então, a presença da guerra ou dos conflitos bélicos acabam me acompanhando bastante durante as minhas viagens. Porque, em 61, quando eu vou para a França, é exatamente o momento da Guerra da Argélia. Daí, de repente, são essas escapadas que eu faço, entende? Quer dizer, a Guerra da Argélia já está, de certa maneira, embutida nessa Segunda Grande Guerra Mundial, mas só que com os sinais invertidos, porque os aliados franceses agora eram os colonizadores que não queriam a liberdade da Argélia. E, posteriormente, eu vou ensinar na cidade de Albuquerque, que é uma cidade... ao lado de Los Alamos, onde foi fabricada a bomba atômica, e ao lado de onde morava, na cidade de Albuquerque, estava White Sands, onde houve a explosão da... Sabe, é só para te mostrar que essas coisas todas acabam se imbricando, né, e se misturando e constituindo uma trama que vai além da infância. A infância é quase um código que eu vou decifrando à medida que eu vou vivendo, entende? É uma espécie de... Como é que eu poderia dizer? É uma espécie de leitura semiótica, entende? Eu sou muito atento aos ruídos, às imagens e à leitura. E não é importante, no meu caso, a leitura aprendida na escola, porque é um capítulo mais para o final, não é? A leitura que eu aprendo na escola é o livro da Lili. Então, aquilo não tinha nenhum interesse para mim, porque era tudo em termos de diminutivo. Lili gostava de doce, Lili tinha sua cachorrinha, Lili, tudo diminutivo. E o irmão chamava Joãozinho, que tinha seu cachorrinho também, e tinha os seus brinquedinhos, e assim por diante. Entende? E aí eu tinha a impressão, né, em sala de aula, e isso a professora notava, eu tive uma excelente professora, eu gostaria de deixar o nome dela registrado, Dona Lucinda Santos, Dona Luluta.
E ela não entendia muito, porque aquilo não me interessava de maneira nenhuma, entende? Aquele universo que estava ali, que era de uma família bem comportada, tinha o pai, a mãe, o filho, que a filha que chamava Lili, o irmão que chamava Joãozinho, etc. E aquele português extremamente simples, né? De que eu me chamo Lili, olhem para mim, sabe? Essa coisa assim. E isso também eu acho que foi extremamente importante para Drummond e foi extremamente importante para mim. Entende? Quer dizer, você ter acesso muito cedo, né, a uma linguagem que já é uma linguagem estilizada e a um conteúdo também que não é um conteúdo conivente com os princípios pequenos burgueses, não entende? Que existem, obviamente, na escola primária. Aliás, a escola primária, para mim, sempre se salvou por causa da figura das professoras. Sempre eram figuras meio fortes, né? Saudáveis, rosto rosado, muito alegre, muito festivas. Mas o ensino era aquele ensino que você já sabia até um pouco mais, né? Porque você já estava lendo outras coisas, você já estava não lendo no sentido estreito, né? Mas no sentido semiótico, você estava lendo essas coisas não em livros, mas em gibi ou assistindo os filmes. E aquilo tudo era muito carregado de significado para mim, sabe? Extremamente carregado de significado. E é isso que eu tento, de certa maneira, representar, não é? Daí o tipo de narrativa que eu acho que estou inventando para memorialismo, né? Memorialismo de escritor, o tipo de narrativa que eu estou inventando em que não há uma espécie de presentificação do presente, repetindo o que eu já disse, né? Mas esses flashbacks e flash forward, né? A narrativa está constantemente, o presente está constantemente se subdividindo, entende? E se subdividindo em passado e futuro. E aí você cria uma concepção de tempo que eu acho que é mais afim ao próprio exercício da memória, né? Segundo um texto clássico de Freud, que é a lousa mágica, né? Que é essa capacidade de reter tudo e a capacidade de tudo que está sendo retido está se reescrevendo o tempo todo, entende? É isso que eu procuro aprender, entende? Reter coisas, como as coisas acontecem, e ao mesmo tempo como elas se repetem, como elas constituem uma narrativa, que é a chamada narrativa da lembrança, não é? Essa narrativa da lembrança, que no fim é constituinte da sua própria subjetividade, não é? Silviano, eu fiquei pensando agora, fiquei lembrando agora, tem uma passagem do livro que eu acho maravilhosa, que me lembra muito uma conversa da conversa de ontem, que você se definiu como um viajante, né? Isso. E como essa perspectiva de viajante, na verdade, ela costura a tua obra e o olhar pelas coisas, porque assim, tem aquele clichê, né, que fala da diferença entre o viajante e o turista. Isso. E tem uma parte que eu adoro, que é quando você está em 61 na França e você pega uma carteirinha para ir para os cinemas, que dá acesso aos cinemas. A Cinemateca. A Cinemateca, aí você olha. Consulta o programa do mês, nada de novo a ver. Todos os clássicos do cinema a serem exibidos tinham sido vistos no Clube de Cinema de Belo Horizonte, ou seja, Paris. Não ofuscou, nem chocou o menino de formiga. Eu acho essa passagem maravilhosa. Não é uma novidade. Não é novidade para o menino de formiga, eu adorei isso. Então, a novidade de Paris é outra coisa. É outra coisa. É o fato da experiência da hospitalidade. Uhum. É a experiência da hospitalidade que se torna extremamente diferente. É como é que uma pessoa quer ser outra sem o ser. Uhum. Quer dizer, porque todo o meu esforço, eu fui para um doutorado em francês, todo o meu esforço era para falar o francês, que não era a minha língua, né? Para poder ser um bom aluno de uma universidade francesa e poder escrever um bom doutorado em literatura francesa numa universidade francesa. Quer dizer, isso é que é fascinante, quer dizer, essa experiência muito forte da alteridade,
mas essa é, ela é dada muito mais pela viagem do que pela experiência que eu tive da própria sociedade brasileira, onde a alteridade é um escândalo, entende? Realmente a alteridade é um escândalo. E eu sentia essa alteridade escandalosa brasileira de uma forma estranha e bizarra, e que constitui a maneira como eu concebo literatura, como eu concebo a vida e como eu me virei, por assim dizer, para poder ter salários e outras coisas mais. Que é o seguinte, essa alteridade, ela é corporal, entende? É uma ideia, a alteridade é uma ideia que existe em mim de maneira muito concreta. Quer dizer, essa experiência de você achar que já está com o domínio da língua, eu entrei num daqueles bares ali do Quartier Latin, logo no início, eu queria pedir um copo de cerveja, né? Aquele famoso que hoje se chama debit, né? Mas a palavra que eu tinha era uma palavra literária, é a palavra de copo de cerveja que existe no Sartre que eu lia. Aí é que é curioso, a novidade é essa, é que eu peço un bock e o cara me olha assustadíssimo, sem saber o que, que eu estou querendo. Aí eu apontei e virou e falou assim, un demi, oui, un demi. Quer dizer, então é essa sensação, entende, de que de não pertencimento, entende? De que você é um estranho, você é um estrangeiro. Mas, no entanto, quer dizer, isso é bonito, né? Que você é bem recebido, você tem uma hospitalidade. Essa hospitalidade é que me enriquece, entende? É uma forma de enriquecimento intelectual, é uma forma de enriquecimento existencial, é uma forma de enriquecimento social. É nesse sentido, acho feliz essa sua diferença entre viajante e turista, não é? Porque depois eu vou ter essa mesma experiência quando eu vou ser professor dos Estados Unidos, aí já é com a língua inglesa aqui, e obviamente já trabalhando. Antes eu era estudante, bolsista, ali já trabalhando, que você faz parte, portanto, de uma... Quer dizer, você é empregado, né? Você tem carteira assinada, você tem contrato, você tem obrigações, etc. E tudo sempre acho que eu tenho que usar a palavra, num entre-lugar, entende? Quer dizer, eu estou sempre num entre-lugar, entende? Eu nunca estou no lugar certo. Quer dizer, eu usei a expressão entre-lugar para que fique mais clara, possivelmente para pessoas que conhecem o meu ensaísmo, né? Para entender, né, como é que eu corporifico as ideias que eu trabalho, né? Como eu empresto corpo às ideias que eu trabalho e como as ideias que eu trabalho emprestam corpo a mim, corpo, mente, imaginação, etc. Mas foi muito bem lembrado isso, né? E essa questão, Silviano, são parênteses, né? Assim, lembrar que você vai para os Estados Unidos durante o disruptivo dos anos 60, para ser um professor de francês nos Estados Unidos. Veja que confusão. Não, no, né? Início não. No início eu fui com não, fui com um professor de português. Não, de português, é. E, porque eu só vou ter o doutorado em 67. E eu não poderia, quer dizer, me candidatar a um posto, né? No fundo é isso, né? Você se candidata a um posto, né? E tem um concurso, eu não poderia me candidatar a um posto sem o doutorado. Então, eu me candidatei a um posto em 68, eu recebi o doutorado, né, em Paris, e eu defendi o doutorado em Paris em abril de 1968. Lembro que eu deixei Paris poucos dias antes dos acontecimentos de maio, porque eu não tinha mais um tostão no bolso, eu tive que voltar correndo. Porque esse ano que eu passei em Paris, eu me sustentei, entende? Para poder defender o doutorado, porque sem o doutorado dos Estados Unidos, você não existe. E aí eu me candidatei a um posto em Buffalo, na Universidade de Buffalo, que era de literatura francesa. E eu tive a grande sorte, né, de Buffalo ser o centro pós-estruturalista dos Estados Unidos. Eu conheci Foucault, conheci Derrida, conheci todas essas figuras, né? Não por minha causa, mas por estar nessa universidade, né? Nessa universidade dos Estados Unidos. Então, isso é claro, não entra ainda nesse livro, mas eu espero ter força bastante para escrever um segundo, e aí num dos flash-forwards, obviamente, nesse livro, o país dominante é a França, e eu acho nesse sentido muito feliz, né, a capa que a Companhia das Letras idealizou,
que é um desenho de Jean Cocteau, não é? Um desenho lindíssimo. Eu acho muito coerente, porque é o momento em que escrevo minha tese sobre André Gide, né, que eu defendo na Sorbonne. Né? Então, a presença da França, esse primeiro volume. Já o segundo volume é mais dominado no estrangeiro, né, continua sempre o Brasil muito presente, mas no estrangeiro, essa minha experiência de curiosa, que vai de Albuquerque, a New Jersey, a Toronto, a Buffalo, etc., porque é outra coisa que, dentro desses próprios países, eu viajava muito, trabalhando sempre, é claro, eu sempre trabalhei no estrangeiro. Eu nunca fui turista, para dizer a verdade, no sentido estreito da palavra. Ou só fui turista há poucos anos atrás, quando eu decidi fazer uma viagem à Itália, por conta própria, mas aí já velhinho e não podendo gozar a vida como eu gozava naquela época. Silviano, uma coisa que eu queria, eu tinha falado, eu quero retomar o que a gente está fazendo nessa conversa, um indo e voltando, justamente como o seu livro faz, porque fica vindo coisas na minha cabeça. E essa coisa do romanção que eu falei, eu queria pontuar aqui, por exemplo, eu adorei os nomes dos capítulos, por exemplo, da segunda, a professora Jurandir, o viúvo e eu. Quando você lê isso aqui, você quer... Eu queria logo pular para... Eu não entendi, mas eu queria logo pular para essa parte. Ou a cena também que o vovô Amarante, ele conhece a Maria, né, que é a mulher casada, que é uma cena super sexy do livro e que você retoma, né, Camões, né, você coloca um pouco, né, desse amor que ela é uma mulher casada, você coloca... Condetar-se o amor com a dor que desatina sem doer, o amor é com quem nos rouba a lealdade. E eu queria só fazer esse parênteses para retomar uma questão. Eu estava falando antes contigo que o quanto esse livro ele é cheio de assombração. Ele tem cheio de fantasma e é cheio de imagens. Uhum. Tudo é muito sussurrado. Né? E a gente, eu acho que o fato só numa cidade do interior é que é possível ter tantos fantasmas, porque as pessoas sussurram. Por exemplo, você ficava... Era quase uma coisa fantasmagórica saber como é que seu pai sabia de tudo que os irmãos faziam, né? Porque a cidade, ela sussurra. Ela sussurra de porta em porta. Eu queria que tu comentasse esses fantasmas que só uma cidade do interior tem e o quanto isso é bom para a criação literária. É bom para a criação literária, não há dúvida nenhuma, mas torna a memória, quer dizer, o memorialismo, muito mais difícil. Porque o que é importante, a meu ver, em cidade do interior, de tentar apreender, é o que eu pessoalmente chamo de silêncio consentido. Há um silêncio consentido sobre os fatos mais importantes que acontecem na cidade. Quer dizer, tudo que é importante na cidade, as grandes paixões, os grandes acontecimentos, possivelmente os grandes assassinatos e assim por diante, né? Tudo isso é tabu. Vira tabu no dia seguinte, de tal maneira que não se fala mais sobre aquilo. Então, constitui uma espécie de silêncio consentido. E exatamente esse encontro do meu avô, né, que não é meu avô biológico, repito, né, do meu avô, com a sua companheira, ele obviamente é o maior tabu da cidade, porque inclusive a sua companheira é uma senhora casada, entendi, ele chega a ser prefeito da cidade, entendi. Então, num determinado momento, eu sou obrigado a tentar dar sentido a esse silêncio consentido. Escrever o tabu, escrever o silêncio, e aí, às vezes, eu me apoio em linguagens já estabelecidas, e você percebeu muito bem que aí, no caso, é Camões, é um soneto de Camões, eu me apoio nesse, ou para usar um vocabulário atual meu, eu me hospedo em Camões para poder tentar compreender o que seria esse um amor proibido, o que seria isso um amor
proibido, entende? Então, isso é um esforço que eu vou tentando sempre durante o livro, é de dar fala a esse outro, que é o mesmo caso de Etelvina, guardado as devidas diferenças de caráter social, é o mesmo caso da Etelvina. Quer dizer, Etelvina existe em minha casa numa espécie de silêncio consentido. Entende? Não se sabe absolutamente nada dela. Existia, no fundo da casa, um pequeno pavilhão, que é bastante confortável, em que ela morava, entende? Era isso que a gente sabia, mas a fala mesmo, quer dizer, quais são seus grandes dramas, seus grandes sofrimentos, padecimentos, etc., tudo isso é um silêncio consentido, tudo isso é um tabu. Entende? Como também era um tabu, eu me lembro muito bem que era proibido criança conversar com pessoa mais velha. Você pode ver o que existe, o que, se prega nesse, por assim dizer, nesse mandamento da lei social, entende? Quer dizer, essas coisas todas eu vou tentando dar fala, tentando escrever o silêncio consentido, escrever o silêncio, que eu acho um pouco esse esforço que existe na literatura brasileira atual para certas pessoas que sempre viveram dentro do silêncio consentido, ou, sabe, dentro do segredo, por assim dizer, né? Dentro do segredo ou dentro da perda, né? A perda grosseira, né? De cidadania, por exemplo, é um silêncio consentido no Brasil, entende? A perda de cidadania. E é isso que eu acho que o livro funciona, né? Minha narrativa funciona também nessa direção. Eu acho que o fato de ser as memórias de um escritor me ajudou bastante, porque se fosse, não sei, se fosse as memórias de um médico, de um advogado, eu não sei se haveria habilidade o suficiente para tentar compreender o tabu de dentro, entende? A partir de uma hipótese, entende? A partir de hipóteses que poderiam, talvez, explicar aquilo. Mas, na maioria dos casos, as coisas a que eu me apego são coisas muito concretas. Por exemplo, a segunda parte toda é uma parte que me fascina, porque é o momento em que o menino sonâmbulo vai deixando de ser sonâmbulo, porque ele vai ter acesso à experiência da família da madrasta, que é uma experiência muito mais, no sul de Minas, não é? Muito mais paulista do que propriamente mineira. Ele era um grande produtor de café e, ao mesmo tempo, exportador de café no Porto de Santos. Mas aquela região é uma região extremamente tumultuada na década de 20, porque de lá, né, vieram dois presidentes da República, Venceslau Braz e Delfim Moreira. Então, essa região extremamente tumultuada, a meu ver, é um levantamento cuidadoso que eu faço, não é? Através da produção do café, que é uma produção também bastante complicada, porque é cara, e cuja rentabilidade demora a se concretizar, né? Um pé de café para começar a dar café, ele leva 5 anos. Então, há um jogo aí no final, econômico, financeiro, que leva essa família à falência. E isso é um outro lado também extremamente positivo da Constituição, da minha identidade, entende? Essa relação um pouco difícil com o dinheiro. Silviano, a gente está chegando já ao finalzinho, ainda faltam 6 minutos para acabar a live, e eu estava olhando os comentários aqui. Então, tem mais do que perguntas, tem gente, muita gente falando que você é maravilhoso, o que nós todos já sabemos. Tem o que é sempre, mas sempre é bom lembrar. Outra coisa que também falando, comentando que Minas, de fato, fantasmagórica e assombrada, e eu coloco mesmo em relação a Pernambuco, né, já que a gente está fazendo essa ponta aqui entre os dois estados. Meu poeta preferido é Cabral, né? João Cabral de Melo Neto. Exatamente. Não é à toa. E eu queria também ressaltar uma frase que eu acho linda quando você fala do amor, que essa parte da relação entre o Amarante e Maria, eu acho super bonita a parte,
Tem a parte que você bota assim: escrevo o amor de Jucá e de Maria no silêncio aberto pelo que desconheço. O quanto essa frase ajuda a gente a compreender, na verdade, um pouco até do que, de como se escreve, como se faz literatura. Mas para acabar a live, a gente já está no finalzinho, chegou até uma mensagem. Deixa eu ver se aqui. Pronto, não. Deixa eu ver se tem alguma pergunta mais. Tem uma pergunta aqui, Silviano. Veja só, do André Nigri. Silviano, você se hospedou em Graciliano Machado. As memórias de infância também são lugares de hospedagem? Quer dizer, entre lugares transitórios? Não, quer dizer, há uma coisa importante, não é, que é todo escritor, não é, eu tenho minha vida, minha própria experiência, minha vida vivida, não é, e eu tenho a vida vivida do outro, né? Com uma grande vantagem, que muitas vezes é uma vida completa e uma vida estilizada, uma vida literária, uma vida que apenas me enriquece. Então, quando eu digo que eu me hospedo em Graciliano Ramos, e eu me hospedo em Graciliano Ramos, em Drummond, etc., é porque essa hospedagem é uma maneira de eu enriquecer minha própria literatura. Quer dizer, para mim, a literatura não fica sendo apenas em torno de uma experiência que pode ser até rica, sugestiva, interessante, etc., mas que pode ser sempre alargada, ampliada, não é? Assim como Machado de Assis, não é? Ampliava o seu universo romanesco, não é? Com o Petateuco, com o Cândido de Voltaire, e com Madame Bovary, no caso de Dom Casmurro, entende? Quer dizer, e sempre, né, procurando, né, aquele mínimo de invenção, né, porque também não teria sentido que eu me aproximasse dessas figuras tão gigantescas, para quê? Para imitá-las apenas. Quer dizer, aí eu acho, né, que a teoria de Mário de Andrade sobre os cantadores nordestinos, uma grande homenagem aí a Pernambuco, de novo, esse belíssimo texto de Mário de Andrade sobre a maneira como os cantadores nordestinos inventam a própria canção, é através de traições à memória. Quer dizer, você memoriza, eu memorizo o poema Infância, e uma das graças do meu livro é trair as minhas memórias do poema Infância. Porque se eu fosse repetir apenas o poema Infância, seria uma redundância inútil. É assim como, no momento em que eu vou falar da minha professora, Dona Luluta, eu vou me lembrar da metáfora que Graciliano Ramos usa para definir, ou para configurar, a professora dele. É uma peruazinha, ele disse, uma peruazinha que, quando chove, ela aninha todos os seus filhos. É por aí. Silviano, a gente está chegando já ao final da live. Eu queria agradecer e queria dizer também que, para mim, fazer essa live foi extremamente prazeroso, porque eu acabei de ler o livro hoje, eu pude trazer para a live o frescor, na verdade, de um leitor animado, e eu acho que essa é a melhor forma de conversa, claro, que pode ter, é trazer essa coisa do leitor animado e trazer muita dúvida que o livro me levantou. Queria agradecer a todos vocês pela companhia, agradecer a dobradinha da gente, né, que a gente terminou hoje. Sorte sua! Não! E eu vou ter que voltar várias vezes a conversar com você sobre outros fantasmas desse livro, que esse livro me levantou. Ainda bem que eu tenho sorte de ser seu amigo e poder bater na sua porta, por enquanto, só por e-mail ou por telefone, para tirar essas dúvidas. Tá. Obrigado a todos, obrigado à Companhia das Letras. Silviano, boa noite. Obrigado. Boa noite, eu acompanho o seu agradecimento a todas e todos. E, quer dizer, é sempre uma alegria, né, poder conversar com as pessoas sobre seu próprio livro, sobre sua vida, e isso é sempre um imenso prazer. Muito obrigado. Boa noite a todos. Boa noite. Tchau. Tchau.